hoje estamos aqui com mais um vídeo de Naruto Rivals. Então, gente, se vocês gostam de Naruto Rivals, não esquece de deixar o seu like, se inscreve, ativa o sininho, isso é muito, mas muito importante, tá bom? Lembrando, pra você que não assistiu o último vídeo, clica aqui no card e vai lá e confere que foi muito zica do baile, tá bom? É o seguinte, hoje eu estou aqui pra mostrar um poder pra vocês, né? Um poder que eu acabei despertando aí com algumas jogatinas em off aqui no server, né? E vocês sabem que alguns episódios atrás o Nua compartilhou o chakra da Kyubi comigo, né? Do caso das 9 caudas. E eu consegui alguns poderes aqui, né? Eu consegui uns poderes aqui do Yang, né? Que é do Minato, do Yin, quer dizer. E o Yang é o do Naruto. Deixa eu ver se dá pra usar isso aqui. Ou eu já escolhi meu laudo. Ah, dá pra, tá, pra usar também, olha aqui. Ah, eu ganhei os negócios aqui, ó. Eu não sei exatamente o que é isso, mas vamos deixar aqui no nosso inventário, né? Eu acho que eu vou guardar isso lá na base. Deixa eu fazer um negócio aqui. Eu vou guardar isso lá na base secreta. Calma aí, cheguei aqui, tranquilo. Deixa eu ver o que, que eu tenho aqui, Jutsus. Eu vou guardar esse aqui, Como eu não vou estar utilizando agora no momento, eu vou estar guardando isso aqui, galera. Vamos lá, deixa eu guardar isso aqui, isso aqui desce pra cá e faz essa sequência aqui. A gente tá lotando já nosso baú de Jutsus, né? Então, mano, já a gente vai estar cheio de Jutsus aqui nessa badarosca, velho. Tá, tem alguns dinheiro aqui, isso que eu acho que não vou precisar pegar. O que o pessoal tá guardando aqui, hein? Deixa eu ver. Comida e itens. Álcool, guardando alguma coisa aqui. É, o Kon não tá guardando nada por enquanto não, mas vamos sair daqui, vamos sair daqui. Vamos voltar aqui pra Konoha, né? Aqui a gente já pode ativar o... Como é que fala? É, o mapa, beleza, daquele jeitão. E, velho, eu tô sentindo que, velho, ninguém tá em Konoha. Ninguém tá ficando aqui, então eles estão em outras vilas. Eu fiquei sabendo que a aldeia da areia tá toda destruída porque usaram o Tengashi, sei lá. E, mano, né... Esse pessoal que tá usando esses poderes assim absurdo, tão tudo fraco. Comparado a gente do time Renegados, tá bom? Vocês sabem que agora o Cole, ele criou os Renegados. Agora é eu, ele, o Alexei e o Noah somos Renegados aqui no Badarask. E eu quero mostrar um negócio pra vocês, mano. Eu consigo dar 6 mil de dano. Sim, tipo... É, se eu usar uma coisinha, eu consigo dar 6 mil de dano. É, eu não tô zoando, é realmente verdade isso aí. Eu acabei testando em off e também tem algumas pessoas aqui no server que tá usando isso. Eu não vou demonstrar agora, tá bom? Porque eu acho que não tem necessidade de mostrar isso aqui agora. Mas em breve mostrarei. Em breve mostrarei, tá bom? Mostrar com alguém que seja fraco o suficiente. Na verdade, seja forte, porque é só um tapa e a pessoa morre, entendeu? Mas, gente, é o seguinte, vamos lá. Vocês sabem que agora eu tenho a Biju de 9 caudas comigo, né? A raposa de 9 caudas, né? Que vocês tanto comentaram do tipo... Nossa, você escreveu raposa com o U ali, né? Oh, meu Deus, eu pensei que era raposa. É, gente, escrevi errado. Errar é humano, tá bom? Mas... Mas é o seguinte, o que, que a gente vai fazer hoje? A gente vai tentar mesclar a Kurama, né? Com o Susanoo perfeito, né? Porque eu vou ser o primeiro aqui na Badarosca a despertar o Susanoo perfeito. Então, vamos lá, vamos fazer esse teste. Tô aqui num espaço bom, né? Então, vamos começar aqui com as bijus, né? Então, se eu clicar aqui, pá, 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 eu vou chegar até essa parte da biju. Não vou virar mais uma, porque tá crashando, gente. Se a gente vira tudo, né? Mas aqui já mostra o poder da biju de 9 caudas. E se a gente coloca pá, pá, pá e pá, a gente ativou todo o Susano. E se eu clicar mais uma vez, a gente vai pro Susano perfeito. Então, a gente vai ter a habilidade do Susano perfeito, mais o chakra da Biju. Então, vamos ver o que acontece. Será que acomoda? Será que acontece alguma coisa? Mas olha aqui, vocês estão vendo? O Susano já tá todo ativado aqui, ó. Todo ativado daquele jeitão. A Biju aqui também, só falta mais um leve que ela vira a Kurama lá. Mas eu acho que quando eu clicar pra virar mais uma vez aqui o Susanoo perfeito e clicar pra virar Biju, eu acho que eu vou conseguir virar Biju, tá bom? Então, mano, vamos lá, velho, contem comigo, 3, 2, 1 e... Galera, aconteceu um negócio aqui que eu não esperava. Na hora que eu cliquei pra virar o Susanoo perfeito, né, meio que o server crashou. Então... Eu não sei se foi por conta que eu misturei as duas coisas ou se foi por causa que era só o Susanoo perfeito mesmo que tava crashando, tá bom? Eu não sei se eu virar ele todo agora o server vai crashar, né? Se o server crashar agora, eu não sei o que eu vou fazer porque, mano, era o título de hoje, entendeu? Mas ferrou agora, não vai ter o título de hoje, sendo que isso acontece. Ó, vamos lá, eu vou virar apenas... O Susanoo perfeito e vamos ver o que vai acontecer, vai. 1, 2, 3 e...
O 4 e o último. É, gente, crashou. É o Susanoo. O Susanoo, ele não tá indo de jeito nenhum. Eu também não sei se a Kurama tá indo no modo máximo. Mas no máximo que eu posso fazer é isso aqui, se eu não me engano, né? Até essa forma aqui, porque a Kurama nível máximo também não tá indo. E ativar os Susanoos aqui, né? Eu acho que eu já ativei tudo. E é isso. Eu acho que é a única coisa que dá pra fazer aqui no momento, rapaziada. Não dá pra fazer mais do que isso. Então, eu não fico com a forma... Peraí, calma aí. Deixa eu fazer um negócio. Tira isso daqui. Aqui, Susanoo. 1, 2, 3. É... Pronto, Susanoo ativado. É, só consigo fazer isso aqui, gente. Então fica Biju de 9 caudas, quase, né? Com Susanoo. Mas não é o Susanoo perfeito. Caraca, mano, que ódio. Eu jurava, eu juro pra vocês. Eu jurava que dava pra gente fazer isso, né? Só que, sei lá, por algum destino, algum acaso do server, começou a bugar, né? E tudo mais. Ai, misericórdia. Agora eu não consigo usar o poder supremo que eu queria usar agora no momento. Agora eu não consigo usar, eu tô decepcionado comigo mesmo, é isso aí. É, agora eu vou chorar. Que droga, mano, que droga. Tá, deixa eu ver aqui quanto que a gente tá dando de dano. Mil e pouquinho de dano. E a gente não leva nem dano direito, olha lá. Aí não leva nem dano direito. Agora isso, eu ativo isso. Vamos ver o que acontece. Quanto de dano? 2k de dano. Aí se eu ativo isso aqui, mais proteção. Nossa, eu não levo dano nunca. Ah, eu não levo dano nunca. Calma aí, deixa eu comer esse pé de meu chakra. Calma aí. Ah, eu não levo dano nunca. 1.000 de dano aqui? É isso mesmo? 1.000 de dano? 3.000. Não, 800. Ah, agora isso e isso. Nossa, 3.000 de dano. 3.000 de dano, gente. Misericórdia, misericórdia. Por aí, mano, por aí. Agora deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu tirar a coisa da mão. Pera aí. 1, 3, 2, 3, 1. Pera aí. 1, 3, 2, 3, 1. Cadê? Vai Rasengan e Light Mode. E esse daqui agora. Pá! Nossa! Não sei quanto de dano deu, mas deve ter dado um dano considerável ali, mano. Mas é, gente, a gente vai ter que ficar com isso aqui. A gente vai ter que se conformar com essa forma aqui, né? Que é a forma da bijuzinha aqui e tudo mais. Com o Susanoo por trás, o Susanoo não aparece, mas sabemos que ele está aqui, sabemos que ele está presente aqui conosco, né? Ele está dando uma produção legal, está dando uma coisinha legal aqui também. Deixa eu desativar as coisas que eu tinha ativado. E eu acho que eu desativei, fechou. Tá, vamos lá, eu tenho que desativar esse Light Mode aqui também. Pegamos aqui 50k de TP, eu vou upar tudo no... Vomita, eu não sei o que eu aumento, gente. Acho que eu vou aumentar tudo aqui no Dex, vai. Não deu pra aumentar tudo, não. Mas aumentamos ali no Dex, mano. Caraca, mas... Mano, eu tô decepcionadíssimo. Sério, gente. Eu tô decepcionadíssimo porque eu achei que ia acabar funcionando a situação, né? No caso, é o Susanoo com a Biju. Só que acabou bugando, né? O server crasha. Você vai crasha e volta só depois que tem que ir lá no console e reiniciar. Então tem que avisar o pessoal que for fazer o Susanoo perfeito. Ou também virar a Biju completa. Tem que avisar porque tá crashando. Não tá funcionando, velho. Gente, comenta aí embaixo combinações que a gente pode estar utilizando aqui no server, né? A gente tá fazendo várias combinações aqui. E cada uma delas, uma melhor que a outra, tá bom? Então eu acho que dava pra gente... fazer um negócio muito legal. Acho que dá pra gente fazer um negócio muito legal com as combinações que tem aqui. A gente já fez Rasen Shuriken de lava, a gente já fez Karma do Kawaki mais Jougan amaldiçoado. A gente já fez muita coisa. Então, velho, se vocês querem mais combinações aqui, deixa muito like. A combinação de hoje meio que falhou, né? Mas vocês viram, não foi culpa minha. Às vezes o server crasha do nada e, né, buga e a gente não tem o que fazer. Tem que ficar entrando lá no console toda hora e... Meio que tem gente gravando, né, gente? Não faz sentido eu ficar tentando isso e crashando pro pessoal que também tá gravando, né? É meio complicado. Mas basicamente é isso, gente. Esse vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece, deixa seu like, se inscreve, ativa o sininho, que isso é muito, mas muito importante, tá bom? E é isso, tá bom? Deixa muito like e comenta aí, Susanoo mais Kurama. Comenta aí embaixo que eu vou estar dando coração em todos os comentários que comentarem isso, tá bom? Porque de hoje vai ficar por aqui. Um beijão, um abração e um falozão. Tchau!